E aí galera, de boas? Pois é, eu tô passando aqui no início do vídeo fazendo uns avisos aqui. Galera, eu vou começar a postar poucos vídeos, porque, né, voltou essas aulas assim, né? As aulas na internet. E eu não tenho muito tempo agora pra fazer vídeos, editar vídeos. E é isso. Esse vídeo foi gravado já faz um tempinho. Acho que uns dois. Faz um tempinho aí que eu gravei esse vídeo. O vídeo não deve estar tão assim editado, assim, essas coisas, mas é porque eu tô sem tempo e não tenho muitas ideias mais. É isso. O próximo aviso aqui é esse aviso aqui. Sabe o canal MeToo e o MR Urso Polar? Pois é, nós três nós fizemos um canal aí, os Gamers Brothers. Mas acho que a gente vai mudar para Gamers Brothers mesmo, porque por um certo um negócio aí aconteceu aí. Mas é isso, né? Esses foram os avisos e é isso. E bom vídeo. Ok. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala aqui é o Lucas Gameplays, trazendo mais uma gameplay pra vocês. E hoje trazendo Minecraft Pocket Edition. Minha primeira vez trazendo a parte 4 de um episódio, de uma série na verdade, quarto episódio da nossa série Minecraft. E é isso, cara, então bora lá, né? Ah, antes, eu peço para vocês se inscreverem no canal, deixem um like, ativem as notificações para não perder nenhum vídeo e divulguem para seus amiguinhos, galera. Divulguem para seus amigos para ajudar o canal. Mas, galera, parando no último episódio, eu tinha falado que tinha tido aquele erro lá. Ah, quem assistiu o último episódio sabe o que eu tô falando. Aí eu fiz essa casa aqui nova. Teve alguns bugs no na edição, mas opa, espero que não tenha nada de ruim nessa essa aqui. Mas ok. Então eu ia fazer umas coisas aqui. Bem, eu vou fazer umas coisas aqui. Mas vamos ver o que tem aqui de tão bom. E parece que eu tinha visto um creeper aqui. Então melhor ficar atento. Ali. Eu vou tentar matar aquele creeper ali, galera. Ó. O creeper. Vem aqui. Aí, travamento. Sai. Matei. Nossa. Ok, então. Ok, minha casinha é bem normal, galera. Eu tive uma ideia. Eu vou fazer um segundo andar. Eu acho que vou fazer um segundo andar para ter mais proteção, né, galera? Proteção é sempre bom, né? Então vamos ver aqui o que eu posso fazer aqui. Primeiro, vou fazer umas escadas aqui. Mais uma. Isso. Não tá vendo direito. Ah, não, mais três, cara, tá bom aqui. Mas ok. Vou colocar aqui. Isso. Aí. Ok. Eu vou fazer também uns. Ah, não. Deixa eu mirar. Construir aqui, galera, para fazer um segundo andar para proteção.
e vai me ajudar muito. Pra, vai que tem algum bicho assim, eu tento, sei lá, galera, eu vou fazer um segundo andar aqui, galera. Ué, não tenho mais bloco de pedra. Ah, eu tenho aqui sim. Sua mãe estava comigo aqui. Ok. Aí, já tá melhorando um pouco aqui. Só vou colocar só uns negócios assim de. Não, melhor assim, mas pelo menos já fiz um segundo andar aqui melhor. Pra a proteção. É isso, tudo faz. Isso tá, já tá melhor. Ok. Opa. Vai, desce. Aí. Vou arrumar uns negócios aqui que não estão bem aqui. Guarda essa porta aqui. Aí, agora sim. Até eu jurava que eu achei que alguém tava subindo ali na porta. Sei lá. E pronto. Pronto. Aê, ótimo, beleza. Aí, novinho. Vou colocar esse aqui, guardar esse aqui. Ok, vou minerar porque minerar é bom, né? A única coisa que tem pra fazer aqui nesse Minecraft, né? E é isso, galera. Tava pensando em fazer uma escada aqui, galera. De. Tipo assim, fazer umas escadas. Só que aí vai gastar muito. Porque assim, pra fazer escada aí eu não preciso ficar pulando. Mas isso acho que não vai importar muito, galera. Então tá bom, tá bom, tá ótimo. Ah, já que, tipo assim, se alguém tiver perguntando assim, Lucas, onde você baixou essa versão aí? Qual é essa versão do Minecraft? Bem, essa aqui é a última versão do Minecraft lançada, pelo que eu sei, que é a versão que vocês, não sei se vocês estão vendo ali, mas ali tá com a versão 1.16.0.55. É, meu amigo. Minecraft já evoluiu um monte já. Essa versão aí, eu não. Ah, nem deveria ter colocado ali a pedra ali. Mas ok. Essa versão eu não comprei ela de verdade, galera. Só baixei ela. Porque, né? Só baixei ela mesmo. Eu não fiz nada assim. Não comprei ela. Não, só baixei mesmo. E galera, já tá à noite. O problema é o seguinte. Peraí. Eita, é isso que eu falei agora. Uma coisa que eu acabei de falar. Que eu ia falar. E pode vir. Pode vir até a aranha, galera, entrar aqui. E, né, me matar, né? Então eu vou fazer um. Cadê o negócio? Aí, não é isso, galera. É uma outra coisa aqui. Ué. Tem um lugar aqui? Ok, vai, eu vou dormir aqui. Ué. Tem um creeper ali. Ok. Vou dormir aqui. Isso, galera, eu tava pensando
tipo assim, a gente, como vocês estão vendo aí, a gente tem um grupo, tipo assim, não um grupo exatamente, tipo assim, se vocês conhecem, no canal do MeToo e o MR Urso Polar, que são os canais dos meus amigos aí e tudo mais, o Erazer não tá nessa porque o Erazer meio que um amigo de online, a gente nunca se viu exatamente, mas esses dois aí sim, que eu falei, o MeToo e o MR Urso Polar, nós somos conhecidos e nós temos a gente fez um grupo lá no WhatsApp. E a gente não vai dar essa. Cara, como assim? Cara, deu um creeper aqui, galera. Nossa, que loucura! Ah, não, velho. Ok. Deixa eu ver o que ele fez aqui. Nossa, velho. Eu tava falando nada aqui. O creeper vem lá e explode tudo. Ok, né? Ai, ai. Coisa. Acho que o Creeper aqui não gosta muito de coisas de WhatsApp, mas ok. Ok. Galera, eu perdi aqui, ó, algumas pedras, quer dizer, madeira, e vou ter que buscar mais madeiras agora, porque senão, né, os bichos vêm, entram lá e pronto. Nossa, mas que susto, velho. Tipo assim, do nada tá conversando e depois um creeper lá explode. Ok. Eu me assustei porque eu ouvi um barulho assim, entendeu? Aí, né? Ok. Galera, eu tava. Tipo assim. Galera, eu estava pensando assim, tipo assim, porque hoje eu estava tentando gravar o Five Nights at Freddy's, que quem se lembra é aquele jogo lá de terror lá, do Frog lá, essas coisas, etc. Vocês sabem, vocês vão saber, os caras que vão saber. Mas enfim, e não deu pra gravar hoje, porque assim, não é que não deu, porque tava dando diversos erros de gravação. Que eu tava pensando que não gravasse mais, eu parasse de gravar esses jogos de terror, essas coisas aí. Mas aí porque assim, quando tá gravando, toda vez não tava dando certo, travava, parava, não tava dando certo. E tipo assim, no dia que eu tiver um celular novo e ainda ter essa conta no YouTube, eu faço essas graus, essas. Ai, galera. Essas gameplays de terror aí, Fortnite Frog, essas coisas. Mas no momento não tá bem, não é porque eu estou com medo, mas. Medroso, assim, essas coisas. Não, é porque. Não dá mesmo. Não dá mesmo. Ok, galera, voltamos aqui. E, né? Nossa, que incidente, ó. É esse, né? Mas ok. Vou guardar umas coisas aqui. Gravar assim. Pum. A pólvora, deixa. Tá, aqui. Ok. Ok, galera, vou colocar aqui de volta as coisas. A escada. Escada de mão, ok. Ah, tá. Eu ia fazer um negócio aqui.
negócio aqui. Esqueci o nome, tô esquecendo muitas coisas aqui, galera. Ah, isso aqui, ó. Isso, o alcopão. Porque assim, pra não vir muitas aranhas, tipo assim, pode vir até aranha, entendeu, galera? Então por isso que eu vou fazer esse alçapão aqui. Opa, coloquei errado. Não é ali. Aê, certinho. Certinho. Aí depois eu venho aqui e... tá certo. Ok, eu vou tentar minerar, galera, não só aqui no buraco, mas também é procurar... Ah, é aquele cara lá, ok. O que ele tá vendendo, será que, galera? Vamos ver aqui, olá, senhor. Troca, quero trocar. Não tem nada de interessante aqui. Ok. Vamos ver aqui se eu consigo achar um lugar aqui de uma caverna. Vamos tentar achar uma caverna aqui. Ok, galera, não achei nada interessante. Eu não tenho. Nossa, eu precisava de carvão. Mas eu não acho. Não. Ok, né, galera? Vamos tentar cavar mais fundo, né? Porque vai que consegue achar mais coisas, essas coisas, né? Sei lá, achar um fé da vida. Mas é também porque eu coloquei no modo. Eu não coloquei no mapa infinito. Eu coloquei no modo mapa infinito, galera. Então aí que tem um problema, né? Então tem aí, né? Muitas coisas. Ah, rapaz, quebrou. Ai, capa de carvão, olha o panda, ai que legal. Ali. Ótimo, mas antes eu preciso. Ah, tem ali umas do lado, ok. Tá, primeiro eu vou fazer ali uma picareta de pedra. E assim eu vou poder minerar as coisas, né? Aí. O problema é que já tá meio tarde, então hoje não vai dar muito. Ah, já vai dar pra dormir, ok.
Vamos ver aqui. Bom. Ai. Minha mãe é filhinha. Ah, não tenho coragem de matar isso. Cara, eu tô com muita fome, velho. Eu preciso comer. O problema é que eu não tenho mais carvão. Eu não achei mais carvão. Então vou ter que comer assim crua. Ok. Ah, mas tem essas cozidas aqui. Cozida é bom. Nossa, recupera a vida. Tá recuperando a vida. Tá, então vamos lá. A busca por carvões agora. Aí é verdade, tinha esse lugar aqui de um buraco. Tem que ser um pouquinho mais do fundo. Ok. Mario. Aê.